O sistema de graduação Dan consiste em 10 passos, começando com o primeiro. O primeiro Dan é entregue àqueles que aprenderam as técnicas básicas de Karatê e conseguem aplicá-las. A cor da faixa é preta e representa a essência da arte. Lembrando que o praticante deve buscar o esvaziamento dos sentimentos egoístas e desenvolver uma força de vontade capaz de superar qualquer obstáculo. Da frente de Gidan Kawai. Sambonzuki Oikumi. Echi! E. Sankyai! Sagate! Jodan Ageoke! Maigeri Gyakuzuki. Echi! E. San! Shikyai! Chudan Sutouke, Kibadachi Empi, Zenkutsu Dachi Uraken, Gyakuzuki. Ichi! I! Sankyai! Shutokamai. Ei! Sagate, Shutouke, Maiashi Maigeri, Gyaku no Kite. Ichi! I! Ok. Yame. Esquerda frente, Gedan Kamae. Oi. Jukamae. Gedan Barai. Neko Ashidachi Chudan Uchiuke. Zenkutsu Dachi Urazuki. Yori Ashigakuzuki. Ichi. E. San. Shikai. Mawate. Ei. Jukamai. Maigeri, mawashigeri. Karagi Yakuzuki. Ichi. E. San. Kei! Mawate! Ai! Jukamai! Ushirogeri! Gyakuzuki! Ichi! I! Sankyai! Mawate! Gedan Kamai! Kaiten Uraken, Gyakuzuki. Ichi. I. San. Shikai. Awate. Ai. Yame. Esquerda frente, Gedan Barai. Ai! Jukamai. Yokuyage. Yoku Kekomi. Ichi! I! San!
Fique aí! Mawate! Ei! Jodan Sotouke! Yokuni Yoriashi Gedanbarai! Maiashi Maigeri! Gyakuzuki! Ichi! E sa shikei mawate ai yame yasume. Comitê, hajime! Yeah!
Oh!